Fala galera, Alexandre Leps aqui do canal Pronto Pro Jogo e galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês mais um vídeo de Monster Hunter World. Hoje a gente vai trazer aí uma build para vocês poderem matar o Arctemperate Kirin. Eu estava devendo essa build aí para a galera do PC e bem, eu fiz aí a build agora, testei, consegui matar o Kirin de forma segura, de forma fácil, entre aspas, porque você exige bastante concentração, exige bastante atenção se você cair nos golpes dele é hit kill. Mas a, com essa build você vai ter muito mais mobilidade, a, vai prever melhor os ataques dele. Então é uma forma segura e um tempo razoável, já que não é speedrun. Né? 20 minutos é um tempo bom. Consegui com essa build aqui 20 minutos, beleza? Então é uma build de lightbow Gun elemental. E a gente vai falar todos os detalhes dela nesse vídeo. Eu espero que vocês curtam. Quem puder, já dá aquela voadora de dois pés no like que ajuda demais aqui no YouTube. E sem mais delongas, vamos aos detalhes aí da build. Galera, vamos começar aqui. É uma build elemental de fogo, né? A fraqueza maior do Kirin é o fogo. Podem ver aqui na fisiologia elementos, ele tem três estrelas fogo, então ele apanha bastante para fogo. E esse é o nosso foco, beleza? Então vou mostrar rapidamente primeiro os adornos. Os adornos não são raros, são adornos relativamente tranquilos de serem encontrados. Ali a gente tem joia de vitalidade, joia de chama, joia de glutão, joia de resistência a raio. As duas joias mais raras ali são a joia atenuadora. Se você tiver umas 150 horas de jogo, você provavelmente já tem uma. Joia crítica. A joia crítica talvez seja um pouquinho também aí rara. Pode ser que você não tenha duas, mas se você tiver pelo menos uma, já vai estar ajudando aí na build. A gente está utilizando. A LBG Casco da Luna Chama, que é a LBG aí da Lunastra, já está disponível também para vocês no PC. Capacete Fúria de Cultarote alfa A Peitoral Armadura de Ratalos Beta. As Braçadeiras de Valhazak Beta. Cinturão do Ratalos Beta. E as grevas da Imperatriz Beta. O Amuleto de Despertar, que é aquele que dá dois níveis de mais munição. Elemento, beleza? Então, equipamento relativamente tranquilo de se fazer. Talvez o que você tenha mais trabalho aí seja fazer ah, essa LBG da Lunastra. Se você não tiver, tem que ter a gema dela e etc. para estar tá fazendo, beleza? Agora aí a gente vai mostrar as skills aí rapidamente. E aqui eu estou utilizando o manto temporal, já está disponível também para PC, o manto da evasão. Basicamente é isso aí. Então vamos lá. Começando ali, a gente está utilizando três modificações, né, do de supressor de recuo. Quando você estiver usando elemental aí para tiro rápido, né, é, rapid fire. No caso aqui a gente vai fo focar ali, ó, na munição de fogo, ela tem rapid fire, tem capacidade 4, Tá vendo que o recuo tá é, mais dois, então tá normal o recuo, a gente sempre tem que tentar buscar pelo menos o mais dois, tá? Porque a gente atira, não tem recuo, você continue, consegue atirar e continuar se movimentando. Quem não, não manja dessa arma, confere o tutorial, tem tutorial aqui no canal explicadinho em detalhes, 30 minutos de tutorial passo a passo. Beleza? Então você vai entender o porquê desse lance do recuo aqui. Então eu coloquei três supressores de recuo. Quando é elemental, nem tem o que pensar, cara. fire build, LBG, elemental, mete três supressor de recuo e é isso. Beleza? Basicamente é isso. E aí a gente vai para as skills. Então reforço de vida, nível 3, resistência a raio, ataque de fogo, mais munição, elemento, exploração de fraqueza, reforço crítico. Agitador nível 2, desempenho máximo, comer rapidamente e bravura. Vamos ver ela aqui por fora, que eu acho que fica melhor da gente ver. Basicamente, como é que fica a situação final. Então, como a gente utilizou duas partes do Ratalos, a gente tem domínio de Ratalos, que nos dá elemento crítico essencial para você conseguir ataques críticos ah, e herdar aí, ah, o bônus crítico para. Ataques elementais, né? Então, se você vai focar em fogo, que é um ataque elemental, é necessário ter elemento crítico do domínio de Rathalos. Por isso, a obrigatoriedade de utilizar duas partes de Rathalos ali. Beleza? Próximo ponto, reforço de vida nível 3. Por quê? É essencial a gente ter vida aí para tentar sobreviver. Se caiu ali em um ataque do Arctemperate Kill, a chance de você tomar Hit Kill é muito grande. Então... Aqui aumenta nossas chances de sobreviver. Mais três níveis de resistência de raio, né? Com aquelas três joias. Também para aumentar nossa defesa elemental contra raio, já que o ataque do bicho é bruto, mano. Caiu, chance de morrer é muito alta. Então a gente pega aí resistência elemental. Ataque de fogo, nível 3, pelo menos, porque já soma 100, né? Sempre bom quando você está se tratando de elemental. Você ter pelo menos nível 3, porque já soma 100 a mais ali de ataque elemental ou de fogo. Então três níveis é o nosso foco. Mais munição elemento é essencial porque vai aumentar a capacidade nossa de carregar tiros e aumentar a capacidade de tiros disponível uh, que você pode dar até ter que fazer uma, uma recarga, né? Então... Já nos permite dar quatro tiros de fogo basicamente com Rapid Fire. Rapid Fire por si só, cada tiro já equivale a três, então estamos no lucro. Beleza, basicamente essa é a estratégia. Por isso, essencial: aí a gente utilizou uma, o amuleto despertar para pegar dois níveis de mais munição. E elemento e uma peça do Tarot para completar o terceiro nível. Exploração de fraqueza aumentar. aí... 50% de chance a mais a gente tirar dano crítico durante nossos ataques, que é a afinidade. Então, é essencial também para você dar dano crítico, beleza? 50% de chance de dar dano crítico. Exploração de fraqueza. Reforço crítico vai aumentar o nosso dano crítico. Quando você acerta um dano crítico, basicamente você tira 25% a mais de um ataque normal. Com um reforço crítico aumentado em dois níveis, em vez de 25%, você aumenta para 35%. Cada ataque crítico que a gente acertar, 35% a mais. O agitador, uh, o Kirin fica bravinho toda hora também, então o agitador acaba ajudando, ati sendo ativado, aumenta um pouco o nosso ataque, concede mais afinidade também, mais chance de dar dano crítico. Melhora o nosso dano, consequentemente. Desempenho máximo ali, eu acho que ele veio de alguma parte de armadura. Por isso que ele está com um só. É um nível, mas já ajuda alguma coisa. Consegue aí mais 5 de ataque quando a gente está com a barra de HP cheia, beleza? Comer rapidamente ali, eu acho que é porque eu fiquei meio que sem o que colocar mais. Sobrou um slot nível 1. Um. Eu poderia colocar ou olho crítico. Ou poderia colocar alguma outra coisa. Eu acabei colocando comer rapidamente. para quando a situação tá feia, ah, se você demora demais comendo. Se você demora demais comendo, o Kirin vem, encosta em você e já tira dano para caramba. Então, acelerar um pouquinho o processo. Pensei que seria interessante. E o bravura aqui é muito bom, galera. E salva muita vida. Porque acima de um certo nível de vida... Você resiste a um ataque, ele te mataria com uma vez. Então, o que te dá um ataque seria hit kill. A bravura vai te segura e te permite usar uma potion, uma mega potion, uma max potion para voltar, beleza? Então, você consegue voltar e ficar vivo ainda na batalha. Basicamente, então essa é a nossa build. E aí é abusado usar as munições, aquelas minas da Light gun para usar como trap para ele. Levar aí também é, as bombas para sempre que possível estar tá utilizando. Eu coloquei a arma do gato para ser aquela arma de sono, então ele vai batendo no, no Kirin. Às vezes ele coloca o Kirin para dormir até duas vezes. Então recomendo que vocês coloquem a arma do gato com a arma de sono. Você está ali de boa, o seu gato vai batendo e uma hora o Kirin dorme. Aí você coloca ali. Uh, você coloca os barris e já tira um dano legal nele, né? Coloca os barris, coloca as minas da Light Bulgan, vai garantir um dano bacana nele. Beleza? Basicamente então essa é a nossa build. Eu espero que vocês tenham gostado. Uh, deixei o gameplay um pouco aí de fundo também para vocês poderem conferir um pouco da batalha. Se quiserem que eu posto o gameplay completo aí do início ao fim, me fala que eu posso postar também. Eu tenho ele aqui. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Quem puder, dá aquela voadora de dois pés no like, ajuda demais. Tem alguma outra dúvida, se tem alguma outra build, alguma coisa que vocês querem, deixa aí nos comentários, eu vou estar tá respondendo e ajudando. Se vocês virem alguma modificação, alguma coisa que pode melhorar também, fiquem à vontade. Isso aqui é uma build limitada para galera do PC, serve para quem está no console também, você vai conseguir matar. Depois eu posso postar essa build atualizada com mais skills né? já que a gente tem algumas armaduras melhores, mas basicamente por hora é isso. Então eu vou ficando por aqui. Ah, três, 3.4. Se você já é inscrito no canal, se você não é inscrito no canal, fica o convite para se inscrever. Se já é inscrito, não esquece de assinar o sininho. Tem muito vídeo novo que saiu aí agora sobre os, as novidades de Monster Hunter World, a expansão Iceborne. Dá uma, aproveita para conferir. Assina o sininho se não está assinado. E é isso, vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e fui!